Polisi captura cidadão na Lima, nau motorizada e a capital dele. Operação conjunta e quarta loro craic, polícia consegue captura suspeito na Lima, nebe nau que emania motorizada e a capital dele. Jovem na Lima, né, o inicial HL, SNRC, VCB, KM, no FGS. Serviço conjunto entre Departamento de Informação Polícia Ninha, FBTR, nomos Bob Ninha, e Takar, jovem na Insanul, ou seguida, ou sei, lo correct. Depois, jovem na Insanul Silima, né, entrega para Departamento de Investigação Criminal, e ta detecta que tak jovem na Lima, hanesan ia haune koto, mak, ia relação direta ba caso na motores de larga. Usi na Lima ne idamos ita detecta ita kairona agora proceso lao hela nebe na imba benkelida nebe sempre modifica motor se nebe mo zoben ser ne naklor mai nebe sira hotu sei contribui ba investigação sei tama ya proceso investigação laran e departamento investigação criminal mo sei bolu ina nama no si zoben ser ne hodibele responsabiliza tamba ina nama la sosa motor mas wan sira sa ina nama sir no nebe ina nama sir nebe parte usi ali na lima ne se bol hotu khodi husu sir ne informasaun relasaun ba wan sira na motor ha fatin publiko sira Usia sa un nebe joven na lima ne halo, polisia departamento investigasaun criminal mos, se bolu ideidak ne inaman, o di responsabiliza aktor fere. Dadaun ne, polisia detengona joven na lima ne ia sela komando munisipi dili, durante horas itu nu resen rua, no se apresenta ba ministeru publiko. Ekipa kobertura, ZMN.